Bom, eu faço uma oferta ainda hoje pelo corretor. Tá bom, obrigado, viu? Boa tarde. Boa tarde. Tem que ser assim, né? Pelo corretor. Pra ele não achar que eu tô passando a perna na comissão. Trabalhou direito, merece. Seu Daniel, chegou aqui pro senhor. Pra mim? É. Mas só pode ser do corretor, é o único que sabe dessa transação. Essa daí é a Thaís. E essa foto foi tirada aqui no hotel. Ué, mas... Mas eu nunca tirei uma foto com a sua irmã, muito menos aqui nesse hotel. Como não? Tá aí, vocês dois. Essa daí não sou eu. Eu me conheço. Eu nunca estive aqui. Essa foto foi tirada ali, na frente da casa. Sim, mas só pode haver algum engano nisso. Tem alguma coisa errada aqui. Não, não. Não tem engano nenhum. Não tem nada de errado. Você e a Thaís estavam juntos aqui. E eu achando que... você vinha... Vocês estão tendo um caso. O quê? Peraí, moço! Peraí, Paula, moço, o senhor pode me levar pro Rio de Janeiro? Tem errado nisso daqui. Você me escuta. Pelo amor de Deus, vamos entrar, vamos sentar, vamos conversar. Não, o único erro quem cometeu fui eu. Porque eu acreditei em você. Eu vi. Eu vi ela dando em cima. Ninguém me contou, não. Eu senti. Mas eu preferi acreditar em você. Paula, escuta. Mentiroso, mau caráter. Escuta, olha o que você tá dizendo. Você sabe que eu não sou assim, isso não é verdade. Você tá errada, você tá sendo injusta comigo. Eu tô sendo injusta! Tá? Você mentiu pra mim, eu tô sendo injusta! Tá sendo injusta sim, ela deu em cima de mim, a gente já conversou sobre isso. Eu disse pra você que a gente não teve nada. Mentiu. Mentiu esse tempo todo, me fez de idiota. Paula. Por que você fez isso? Paula, vamos voltar junto. Me larga! Vamos, não encosta em mim! Solta! Junto pro Rio, a gente conversa no caminho. Eu não vou voltar com você pra lugar nenhum! Eu não quero saber de você! Eu tô com nojo de você! Nojo! Peraí, você não pode assim! Sai, moça cadastrada! Me tira daqui! Paula! Só você mesmo pra vir assim, sem avisar, né? Sei que tá variando, primo. Eu te liguei, avisei que chegava de São Paulo hoje pra passar o fim de semana. Diana, você disse que vinha à noite. Me liberei mais cedo. Eu e o Thiago trabalhamos, esqueceu? Sorte que o Gustavo tava aqui em casa, né? Senão você ia dar com a cara na porta. Ai, daí, Rodrigo? Deixava mal na portaria, ia pra praia, sei lá. Você é muito certinho, primo. Desde criança, né? Sempre cheio de regra, de horário. Vou te contar, eu levei até susto quando eu entrei de cara com o gostosão de pijama. Aí eu achei que, de repente... É? Deixa pra lá. Ai, Diana, você existe. Aliás, gostosão mesmo, hein? Você, Rodrigo, vamos combinar. É perfeitinho demais. Já não tem um fio de cabelo fora do lugar. Se não fosse meu primo, nem bom dia eu te dava. Ah, é? É. Mas esse Gustavo... Ai, cara de macho marrento, jeitão de jogador de futebol. Ah, ele sim. Olha aqui, Diana. Antes que você invente moda, o Gustavo não é pro teu bico, não, viu? Ele passou a noite aqui porque tá com um probleminha em casa, mas ele não tá solto na vida, não. Mas não é possível. Não sobra um pra mim, né? Não, isso é um complô universal. Cópia das chaves. Muito obrigada. Bom, eu preciso voltar pro trabalho. Só dei uma fugida rápida porque você me ligou. Bom, fica à vontade. É. Juízo, hein? Sempre tenho juízo. Uhum. Vem cá. A visão não tá um pouco apertada, não? Hein? É bom, valoriza o peitoral. É do Thiago, ele me emprestou. Vem cá falar nisso, Rodrigo, muito obrigado. Viu? Você e o Thiago foram nota 10. Mas hoje eu volto pra casa. Pensa no que a gente fala. Vocês só precisam conversar, vai acabar tudo bem. Não, eu nem falo nada, que quem entende de relacionamento longo aqui é o primo. Tchau. Cheio. Esse Gustavo é um desperdício.